Universidade Monstro! Sou oficialmente um estudante universitário! Antes de serem funcionários... Jim Sullivan. Mike Wazowski. Eles foram universitários. Nós vamos ser assustadores! Uau! Até que ele tem razão. Da Disney Pixar. Diga grito! Só dá o M! Esses monstros vão mostrar o que é aprender. Nunca fiquei acordado até tão tarde! Universidade Monstros. Vou me atrasar no meu primeiro dia. Universidade Monstros, sexta-feira nos cinemas, também em 3D.